Aqui, de novo? De novo. Olha, a mesma aula. A mesma aula. Eu acho que eu vi um gatinho. Eu acho que eu já vi essa aula. Já vi essa aula. Na verdade, a aula é outra, mas o assunto ainda é o mesmo. É o mesmo. Porque vocês precisam sair daqui para poder chegar num novo assunto, o assunto deveras ali, que vai abrir a unidade 3. Vocês precisam ter um domínio teórico, lembra que nós falamos no final da aula passada? Uhum. Um domínio sobre as aplicações algébricas A1, A2, A3 e a questão das aplicações na lei de formação. Esse é o ponto principal. Hein, posso te contar o que eu senti agora quando você falou assim, ó, vai abrir a unidade 3? Ai, já me deu tipo assim, né, uma sensação de que, poxa, tá acabando, fica dois tipos de sentimento, né? O sentimento de dever cumprido, que tá quase, né, já passamos duas unidades, estamos chegando duas na unidades, terceira. Duas unidades, mas ao mesmo parte. Tempo, eu acho que eu já fico com saudade já do primeirão. Pois é, antes, né? Até o ano passado, nós encerrávamos o ano com o primeiro ano, verdade, né? Agora vai encerrar o primeiro semestre. Mas a gente volta a se encontrar, isso que é bom, né? Temos o segundo, temos o terceiro. A gente não vai sair daqui, a gente vai acompanhar vocês aí, tá? Vamos lá. Então, na aula 60, a gente continua falando de sequências. Claro, vamos fazer um quiz, porque a gente precisa ver se você aprendeu a aula anterior. E algumas situações, né, com mais lei de formação, com mais termo geral, cada sequência tem o seu e a gente vai praticar nessa linha aí, tá bom? Beleza. Vamos começar então? Vamos. Vamos lá, aula 60.1, então a gente tem a parte 2 de sequências numéricas. Qual é o que temos para hoje? Qual é o cardápio? Para hoje nós temos problemas matemáticos que envolvem sequências. Muito bem, então a gente vai para as habilidades de hoje, que é entender as sequências e a partir delas criar uma expressão algébrica, ou seja, uma lei de formação, dando uma introdução já às progressões. Top, top. E temos o oferecimento da aula, temos. Bora ver? Vamos lá então, vamos dar uma viajada pelo estado de Rondônia. E o oferecimento da aula de hoje vai para nossa escola. Aí olha só. Bonita, toda flor aí. Vamos só explicar gramada. Uma situação importante. Não... Tem aulas que a gente não vem aqui na frente da escola desse jeito. Por quê? Porque tem uns alunos. Verdade, se a gente ficar aqui na frente, vamos ficar na frente dele. Fica chato, né? A gente fica tipo assim, pisando no aluno, na frente do aluno. Verdade. Então, agora aqui, quando tá só a imagem da escola. Aí a gente vem pro pátio, pisa no pátio e tal. Legal, escola muito bem bonita. Tem os mastros ali da bandeira, né? Aqui, os mastros. Tem um gramadinho bom aqui com a sombra lá, ó. Agora é um pinheiro, né? Não é um pé de jambo, não, é um pinheiro. Pois é. Sombra bonita. Bem florida, bem arejada. E qual será a nossa escola de hoje? Vamos ver? Vamos. Olha lá, a escola de hoje é a escola Primavera. Ai, que linda! Extensão da escola Princesa Isabel. Onde fica? São Miguel do Guapé. Poré. Muito bem. E a Escola Primavera, a gente manda aquele beijo no coração dos alunos. Um abraço aos professores presenciais. E vem aqui com a gente aqui, com a Escola Primavera aqui. Sabe o que que eu... sabe o que que eu tô enxergando aqui, além da escola? O nosso azul, nosso céu é sempre azul. E que Deus o mantenha sem igual, né? Sem igual, que maravilha. Os céus de Rondônia, gente, o nosso hino é lindo, né? O nosso estado é maravilhoso. E que contraste, né? De muito cores, essa cara. Imagem. Então, Escola Primavera, aquele beijo e para esse céu lindo nosso de Rondônia. Tá certo, alunos queridos? Vamos então tirar da cartola mágica o assunto de hoje. Olha lá, o nosso um mágico vem trazendo a parte 2 de sequências numéricas, com certeza. E a gente vai falar um pouquinho aqui, né, das sequências, que vocês aproveitaram, que vocês absorveram da primeira aula, que vocês acharam? Vem aqui com a gente. Na parte 1, a gente fez algumas definições. Tem aluno que gostou muito de ter revisado a tabuada. Ah, verdade. Teve aluno que gostou muito de revisar. Foi top. Eu gostei. E outros ficaram meio assim porque... Ah, vai ter que usar fórmulas. Não, não é fórmula. É uma lei de formação. É diferente. Sempre, porque a fórmula é assim, a fórmula é generalizada para tudo.
A lei de formação não, é específica ali. O problema te fornece, não precisa se preocupar com isso não. O resto é o seguinte, cai o número, máquina de calcular, sai o resultado. É, e claro que para não deixar barato, hoje a gente vai fazer um quiz, né? A galera se amarra, fica com saudade do nosso quiz. Tem professor que diz pra gente que por eles teria quiz toda aula. Toda aula. Aí a gente já nem ensina, a gente só pergunta, né? Como que move o mundo? São as perguntas. São as perguntas. Vamos ficar só perguntando, perguntando. Mas então, solta a vinheta, que é a hora do quiz. A hora do quiz! E aí, nosso amiguinho tá aqui, ó. Lembra? Só naquela, né? Você e conseguiu aí? Entender Lembra? O assunto de sequência da aula anterior? Se você não entendeu, a hora é agora de recuperar. Porque à medida que a gente vai fazendo o quiz, né, professor Mamal? A gente já vai respondendo, explicando. Isso aí é uma revisão, né? Vamos dizer assim, né? E que revisão, não é? Boa, boa. Das e boas. Que revisão. Vamos lá, então. Vamos junto e vamos à pergunta de número 1. Olha lá, na telinha. Qual das sequências a seguir é a sequência dos números pares menores que 15. Ah, não, tá muito fácil. Ah, não, par, número par, ah, não sei. Primeiro que aquela letra B ali já começou no 1, né? 1 não é par. 1 não é par. Então já corta a letra B? Mas eu quero, corta. É aquela absurda? Impossível, aquela absurda, né? Então já tira a letra B, de cara. Eu quero os números pares menores que 15. A letra B já sei que tá fora da jogada. Quem mais? Deixa eu ver. Ah, então na letra A também eu vou tirar, porque lá termina com 15. 15 também não é par. Ah, menores que 15? Menores então não pode ser a letra A. Não, não pode ser. E a galera tá pensando entre a letra C e a letra D, qual seria a resposta correta? Ficou fácil. Ficou fácil? Ficou fácil. Já, a letra D... Não, tá muito fácil essa, né? Tá. Porque, olha lá, a letra D já foi lá no 16. E se eu quero os menores que 15, com certeza... É a letra C. C, muito a letra bem. C. C de coração. Pergunta de número 2. Vamos ver. Das sequências a seguir, qual é finita? Qual é finita? Lembra da aula, a primeira aula... Então, nós temos a letra A, 0, 1, 2, 3, 4 reticências. Letra B, números pares maiores que 10. Letra C, 1, 3, 5, 7, 9, 11, 13 reticência. Letra D, 3, 6, 9, 12, 15 e 18. Qual delas é finita? Mas se falar alguma coisa, a gente dá a resposta, né? Ah, tem que ficar quietinho agora. Ficar quieto nessa hora. Muita calma nessa hora. Vamos só aguardar aí os alunos pensarem um pouquinho. E a gente corre para a resposta certa, o nosso gabarito. Se é finita... Tan, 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 tan. Não pode falar. Não pode falar? Se é finita... Ela é isso aí. Uhum. Se ela é finita é porque ela tem o quê, professor Maurício? Ela tem os números que terminam. Ou que não terminam. A sequência finita é aquela que tem fim. Então, qual delas é a resposta correta? Com certeza que não tem as reticências, né? Então, essa aqui já demonstra ser infinita, essa aqui também. E os números pares maiores que 10... são também infinitos, né? Então, muita coisa que é infinito e além. Então, a única que é finita, que tem fim, é a nossa resposta certa, que é a letra D. D. Começou no 3, terminou no 18 e acabou a conversa. Não teve mais conversa, né? E se nós fôssemos criar uma lei de formação para ela? Uma regra. Múltiplos de 3 menores que 20. Acabou. Acabou. Pronto. É, boa essa. Cria, já estamos criando as leis de formação. Já vai aí, né? Vendo o que acontece e já tenta criar uma leizinha, uma então regra. Então vamos agora à pergunta de número 3. Olha lá. Na pergunta de número 3, melhor de 7 também? Melhor de 7. Das sequências a seguir, qual é infinita? Agora ficou fácil, ah, né? Não, porque quem agora... acertou a 2 já sabe a 3.
infinita. Infinito. A letra A, que vai de 0, 1, 2, 3, 4, 5 e 6. A letra B, que fala dos números ímpares maiores que 15. A letra C, que é 1, 2, 1, 3, 5, 7, 9, 11, 13. Ou a letra D, que é 3, 6, 9, 12, 15, 18 e 21. Qual delas é infinita? Muito bem, infinito e além. Vem aqui com a gente. Qual você acha que é infinita? Olha aqui. Até tô de braço cruzado aqui. Tão fácil que é essa, né? Não, tá. Se bem que assim, que a parte de sequência, a introdução, é muito fácil. Simples. Verdade. Não tem mistério. Então aqui, infinita só pode ser os números... Números? Ímpares maiores que 15, né? As outras todas ali, a gente viu que tinha um início, um meio e um fim, né? Beleza, então, já acertaram três? De certeza? Vamos à pergunta de número 4, olha lá. A pergunta de número 4 vem com uma seguinte questionamento, vamos ver. Na sequência, 3, 6, 9, 12, 15, podemos afirmar que o último termo é 15? É uma sequência de números pares? É uma sequência finita? O primeiro termo é 3. O que podemos afirmar com certeza com relação a essa sequência? O último termo é 15? É uma sequência de números pares? Ah, não, essa aí acabou com tudo, né? É absurda. É absurda. É uma sequência finita? O primeiro termo é 3. Tempo! Nessa pegada, com certeza, vem aqui com a gente, porque tá muito fácil essa também, né? Olha aqui, junto com a gente, com certeza aqui, o último termo é 15? Não, então, porque a gente tem o quê? Reticências. Né? E aí, ó, aquele cuidado, né, professor? Porque... A professora Lúcia é alta, tá, gente? Olha aqui, esses pinchos até... Cadê? Onde que tá? Que engraçadinho. Não, só é dúvida, é ali mesmo. Olha lá no slide, rapidinho. Vamos dar a resposta correta no slide. Olha lá. E aí tem um detalhe importante, porque durante a aula, nós mostramos para vocês de forma genérica que às vezes o AN aparece pelo meio. Mas o AN não é o último termo. O AN é o enésimo termo. Então, o último termo aqui não é o 15, não. Porque a gente tem reticências aqui, né? Isso. E ela é uma sequência de números pares? Jamais, não. Né? É uma sequência finita? Não. Não, gente. Isso aqui já diz que ela é infinita. Então, com certeza, a resposta é correta, é a D, onde diz que o primeiro termo é o 3. Beleza. Tranquilo até aí, vamos à pergunta de número 5, olha lá. Na sequência... reticências. Ué, pode começar assim? Pode. Tem infinitos números para a esquerda e para a direita. Essa é infinita ao quadrado. Aí vem 0, 3, 6, 9, 12, 15. E pior que na brincadeira, acho que eu já dei a resposta, mas tá valendo. O primeiro termo é 0. É uma sequência de múltiplos de 5? Não, né, gente? Por favor, essa é absurda, né? É uma sequência infinita ou o próximo termo é o 17? E agora? O próximo termo é 17? Eu acho que é, ó. Né? E aí, aqui com a gente, pra gente dar a resposta final, muito fácil, né? Esse quiz aqui, eu acho que tá de boa na lagoa. Olha aqui como funciona, então. A pergunta de número 5. O primeiro termo é 0? Poderia ser se não tivéssemos aquelas reticências no começo lá, né? Bem aqui, a parte mais alta, né? Aqui do gráfico. Ah, gente grande é outra coisa. Gente coisa é outra grande, né? É uma sequência de múltiplos de 5? Não é. É uma sequência infinita? Com certeza, temos reticências para direita, e infinita para os dois lados. E o próximo termo é 17? Ali está indo de 3 em 3, né? 3, 6, 9, 12, 15, então é 18. Seria 18. Então 18. A resposta correta é a letra... C. Ei, a gente não pode desestimular esse... No vídeo parece que eu sou grande, entendeu? Mas ela é grande. Eu sou uma grande pessoa. É porque, né? Eu sou maior um pouquinho que ela só. Mas parece ela... que eu sou grande. Deixa eles pensarem que eu sou assim alta, né, gente? Mas, não, mas ela é alta. Eu só sou um pouquinho mais alto que ela. Coisas mínimas, assim, sabe?
Oh, meu Deus. Vamos à pergunta de número 6 para a gente quase finalizar o nosso quiz, olha lá. A pergunta de número 6 diz que, dada a sequência dos múltiplos de 5... 5, 10, 15, 20, 25... Podemos afirmar que o próximo termo é o... 30? É o 28? É o 27 ou é o 26? Ai, não vamos nem perder tempo com essa, né? Não, não. Essa tá muito fácil. Essa é muito fácil. Se é múltiplo de 5, os outros nem terminam em 0 em 5. Então, com certeza, é o 30, letra A. A galera já gritou lá, a gente ouviu já daqui. Tava, já tava, a gente já marcou logo, não né? Não precisou nem demorar muito. Então, vamos agora à pergunta de número 7. Dada a sequência dos múltiplos de 2... 2, 4, 6, 8, 10. Podemos afirmar que o sétimo termo da sequência é 11, 12, 13 ou 14? E quem veio no embalo das 6, cuidado! Cuidado, porque... Tem detalhes aí. Muita calma. Bom, mas eu já sei, de uma coisa. Calma. Já sei de uma coisa e vou falar, porque eles já sabem também. Ah, vamos aqui, vamos lá. Deixa eu falar. Não, eu vou falar agora. Não é múltiplo de 2? É. 11? Não pode ser ímpar, né? 13? Ou é o 12 ou é o 14, pronto. De certeza. Então, bom. E claro, na sequência, depois do 10, vem o... 12. 12. Uau! Foi. A gente foi o surgir aqui. Foi, ficou... mudou. É. E também tem um detalhe. 2, 4... 6, 8, 10, 12. 12 é o sexto. Ah, sim, ali tá pedindo o sétimo. 14. Ixi, Maria, agora que ficou mais difícil. Não é nem o 11, nem é o 12, nem é o 13, é o 14. Vamos arrumar, porque quem sabe corrige ao vivo, tá? O surgir deu uma erradinha ali, mas vamos lá. A gente marca a resposta correta, que é isso que nos interessa, que nos importa. E aí essa daqui deu uma quebradinha, né? Ele jogou uma bem fácil, e aí me lembrou o Enem, que joga uma questão mais fácil, e na outra já faz uma jogada, exemplo, não ficar ligado. Observe que na sequência nós temos 5 termos, e ele pede o sétimo. Eu teria que achar o sexto para depois encontrar o sétimo. Muito bem. Então, terminando o nosso quiz, e aí? Como é que foi para você? Vocês lembraram tudo aí direitinho? Lembrando que, né? Uma coisa é pré-requisito para outra. Então, a gente precisa deixar as coisas bem acordadinhas aí na memória para poder a gente avançar o assunto, tá? E aí? Mas assim, como a gente sabe que... Em uma aula só é meio difícil de guardar algumas regras, alguns detalhes. Vamos então lembrar que sequência é uma organização numérica, a forma algébrica. Vamos lembrar para eles? Vamos. O que fica dentro de parênteses, em ordem, isso, né? Vamos lá então. Vamos dar uma recordadinha da aula anterior. Vamos lá então, lembrando que sequência numérica tem primeiro elemento representado por A1. O segundo é o A2 e assim sucessivamente, né? Segue o embalo. E não esqueçam que existe um enésimo termo, que é o termo que ocupa a posição N. Lembrando que essa posição N pode ser a última posição, mas não me garante que sempre o enésimo termo vai ser o último termo. Tivemos uma pergunta no quiz sobre isso, tá? O enésimo termo não é necessariamente o último termo. Uhum. Então, se o primeiro é o A1, o segundo é o A2 e assim por diante, né? Lembrando também que a gente tem ela finita e infinita, que foi o que caiu no nosso quiz aqui, né? Então, finita, a gente tem um elemento final, né? Podemos ter elementos aqui intermediários? Podemos, mas temos o primeiro e temos o último, ou seja, tem fim, né? Isso. A infinita... Não tem fim. E aí é quando o meu enésimo termo não é mais o último. Por quê? Porque eu não tenho o último termo. Ela não tem fim. Muito cuidado. Mas tranquilo, tá tranquilo. Tá de boa. Então vamos aos exemplos, né? A gente já viu aqui no quiz também. Isso. Mas olha aí, sequência dos números naturais. Então, esse é excluindo zero, né? Infinita. 1, 2, 3, 4, 5, 6, até o infinito e além. Até porque tem livros que não incluem o zero nos naturais, tem livros que incluem, né? A gente gosta de incluir. A sequência dos números múltiplos de 10.
10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, opa, infinito, infinito e além. E além, né? E também poderia começar no zero, né? 10 vezes 0, 0. 10 vezes 1, 1. 10. Olha aí embaixo. É 1, 10. É 1, 10. E a sequência aqui dos múltiplos de 5, ou seja, maiores que 5, menores que 35? Então maiores que 5, 10, 15. Vai ter um fim, né? Maior isso. Que 5, o 10, o 15, o 20... O 25 e o esse 30. 25 tá meio folgado, tá, né? Ele tá querendo escapar do compromisso dele aqui, mas não adianta, tá bom? Então, agora, continuando o nosso assunto, a gente vai falar que você sabia... Que é possível equacionar uma sequência, criando assim uma fórmula que me ajuda a encontrar qualquer número dessa sequência... usando, né, regras de raciocínio lógico matemático. Lembrando que quando ele fala em raciocínio lógico matemático, ele está me dizendo o seguinte: eu posso encontrar o resultado só fazendo uma dedução lógica. O sexto termo, 30, muito fácil. Ou eu precise usar, às vezes, o procedimento de calcular esse valor. Por isso que o nome é raciocínio lógico matemático. Mas se não me engano, nós não tivemos aula com ele de raciocínio lógico ainda, né? De lógica. Ah, mas vamos ter, né? Vamos fazer... Tá na 60, 60, né? 60. Isso, é a 62. Já então, tá chegando. Tá chegando. Aí. Porque aí você começa a perceber. Lembra que nas aulas, sempre que a gente começa a fazer os quizzes, e fala assim, ah, essa daqui é absurda. Essa daqui não pode ser. Como é que eu vou chegar a essa conclusão? Usando raciocínio lógico matemático. Não consegui? Então eu faço uma conta para provar que não é. Beleza. E esse equacionar, a gente já começou na aula anterior, né? Já. A gente já viu um pouquinho de lei de formação e aqui a gente só vai dar continuidade, tá certo? Então, vamos lá? Então, quando a gente observa uma sequência, por exemplo, dos números ímpares positivos. 1, 3, 5, 7... Vamos criar uma lei de formação de tal forma que, tomando por essa e por base os números ímpares, usando qualquer número natural, eu encontro o número ímpar que eu quiser? Sim, porque eu quero encontrar um termo geral, né, ou também chamado de lei de formação, que vai gerar essa sequência, né, com todos os elementos. Qualquer elemento que eu quiser da sequência gera. E será que isso acontece? Você acha que isso é possível? Você acha que é possível? Será que isso dá certo? Ai, aí, aí, parece contigo aí. Será que isso é possível? Vamos ver. Vamos lá, vamos pensar, vamos ver junto? Vamos ver. Então, se é possível ou será que é possível, a gente vai ver agora. Lei de formação da sequência numérica. Algumas sequências podem ser descritas por uma fórmula que gera os seus termos. A chamada lei de formação que a gente já vinha estudando na aula anterior. Isso. Essa fórmula é conhecida como lei de formação. Utilizamos a lei de formação para encontrar qualquer termo da sequência. Olha só, não é encontrar o próximo, né? Não é uma recorrência que eu vou precisar do próximo para achar o próximo. Não, aqui eu encontro qualquer termo, qualquer um. Então, se eu tenho, eu quero encontrar lá o 18, lá o 18º termo, eu posso encontrar? Direto, sem precisar. O 20º. Também. Septuagésimo. Também, eita, né? Septuagésimo, faz tempo. Uhum. Então, o que aconteceu? A gente pode encontrar qualquer um. Então, vamos lá, por exemplo. Dada a lei de formação, a n igual a 2n mais 1, com n pertencente aos números naturais. Daí aqui, nós vamos deixar o zero, tá? Porque a gente vai incluir o zero na contagem agora. Vamos incluir o zero? Bom, pode ser. Vamos lá. Vai lá. Dentro dos naturais, agora a gente começa no zero, né? Então, a gente vai começar pelo n igual a zero, ou seja, o a zero, né? Que é o nosso primeiro termo. Isso, que é o primeiro termo, como se fosse o a um, no caso, isso. Né? Aí, duas vezes zero. Zero. Mais um. Um. Beleza. E agora, se a gente quiser fazer com n igual a um, temos dois vezes um. Dois. Mais um. Três. Beleza. Se o n for dois. Dois vezes dois.
4 mais 1? 5. Olha aí. N igual a 3? 2 vezes 3? 6. 6 mais 1? 7. Então, olha aí. Estamos encontrando a sequência de números ímpares e positivos. Positivos, né? Isso. N igual a 4, 2 vezes 4? 8. Mais 1? 9. Então, sempre usando a nossa lei de formação, nosso termo geral. Certinho? Legal, né? Então, olha aí como é que a gente fica, né? Todos esses são os nossos... A sequência dos nossos números ímpares positivos. Isso, temos aí os nossos 5 primeiros números ímpares e a partir daí eu poderia encontrar o número ímpar que eu quiser, posso, tendo essa lei de formação. Uhum, beleza. Então, claro que para isso a gente precisa o quê? É, colocar em prática mais exemplos, né? Isso, vamos lá. Agora treinar. Temos outro exemplo. N ao quadrado mais 1. Vamos ver. Eu acho que vai ter que fazer. Ah, então vamos ver, olha lá. N ao quadrado, começou com zero, né? Zero ao quadrado? Zero ao quadrado, zero mais um. Um. É, um ao quadrado? Um. Mais um? Dois. Dois ao quadrado? Quatro. Mais um? Cinco. E se eu tiver o três ao quadrado? Nove. Mais um? Dez. E se eu tiver o 4 ao quadrado? 16. Mais um? 17. Olha aí, então encontramos mais uma sequência de números com base na entrada na máquina de calcular dos naturais. Isso. Está entrando os números naturais na máquina e está saindo resultados lá na lei de formação. Isso. Tá? A nossa lei de formação agora é a máquina de calcular, né? Máquina de calcular. E é importante ressaltar para vocês o seguinte... Por que que tem a lei de formação? Porque nem sempre fica fácil deduzir, né, o que que ele está fazendo. Na nossa aula anterior, nós usamos uma sequência que tinha, no exercício, se não me engano, né, dobrava o primeiro para achar o terceiro, dobrava o segundo para achar o quarto, ou seja, eu dobrava os números na posição ímpar, uhum, para achar os números da frente da posição ímpar, dobrava os da posição par para achar, quer dizer, uma lei de formação bem complicada. Para você olhar para os números e entender o que aconteceu. Muitos alunos ficaram ali meio confusos, tal, não conseguiram fazer. Alguns já conseguiram enxergar. É natural, é quase igual brincando com os números. Uhum. Alguns alunos conseguem entender as letras. Mas para melhor entender, né? Só se a gente praticar. É hora dele, ele vem com tudo. Porque... Cara, ele é muito, ele é muito acelerado, não dá nada. É, não, mas não, é que ele dá uma reboladinha, né? Ele é muito animado. Ah, é aquela do. Cadê? Nós temos um aluno dançarino, aquela do celular, que com o celular aqui fica balançando assim, né? É o nosso aluno de. Eu acho que até o Broma. É de longe. Vamos lá, vamos lá. Eu acho que é Chupinguaia. Chupinguaia, lembramos. Chupinguaia é um aluno aí que faz os TikToks e a gente está sempre acompanhando ele nas redes sociais e ele sempre coloca as suas dancinhas, né? Olha, o Cebolinha. Legal. Só voltou o celular aqui do lado, deu para fazer um passinho. Beleza, então, hora de praticar. A gente vai fazer junto com vocês agora alguns exemplos e aí vocês cada vez mais vão entendendo melhor o processo, tá certo? Vamos lá, então, hora de praticar. Dada a lei de formação, a n igual a 3n menos 1, com n pertencente aos números naturais. Começa com zero? Começa. É, podemos escolher, não é? Ah, podemos escolher ou a gente começa com 1? Vamos com 1. Vamos com 1, né? Vamos. Então, vai ficar a 1, a 2. Os naturais com asterisco. Isso, tá? Tiro zero. Tiro zero, né? Então a gente vai fazer nosso A1. O nosso A1 é 3 vezes quem? 3 vezes 1. 1, né? Então, a gente vai sempre substituir aqui, ó. 3 vezes 1? 3. Menos 1? 2. 2. Agora, eu vou fazer o nosso A2. Vai ser 3 vezes 2, menos 1. O nosso A3, ele quer quantos? Os 5 primeiros, né? 3 vezes 3. Depois, o A4 é 3 vezes 4. E o nosso A5 é 3 vezes 5, menos 1. Vamos agora... Substituição dois, aqui, três, ó. Quatro, e cinco. Resolvendo, né? Gosto de fazer em produção em série, né? É quase um atacado isso aqui. Quase uma indústria. 2 vezes 3? 6. 6, tira 1? 5. Beleza. 3 vezes 3? 9. 9, tira 1? 8. 8. 3 vezes 4? 12. 12, tira 1? 11. 11. E 3 vezes 5? 15. 15, tira 1? Fica 14. 14. Então, conseguimos aí os primeiros elementos, né? Os 5 primeiros termos dessa sequência, com base na nossa lei de formação 3 vezes n menos 1, excluindo o zero, tá? Beleza.
Joia, joia? Joia, legal. Joia, joia. Mais uma prática, bora ver. Outro exemplo. Ah, a gente pode até montar a sequência aqui, né? 2, 5, 8, 11 e 14. Dada a lei de formação, a n igual a n ao quadrado menos n, com n pertencente aos números naturais. Vamos excluir o zero também? De novo, as naturais sem o zero, né? Vamos lá. Determine os 5 primeiros termos dessa sequência. Então, do mesmo jeito, eu vou querer o A1, o A2, o A3, o A4 e o A5. A nossa sequência é um elemento ao quadrado menos ele. Um elemento ao quadrado menos ele. E assim a gente vai trabalhando. Vocês viram que é máquina de calcular? Porque o tempo todo a gente está substituindo valores, né? E vamos substituir. 1 ao quadrado menos 1, 2 ao quadrado menos 2, 3 ao quadrado menos 3, 4 ao quadrado menos 4, 5 ao quadrado menos 5. Porque onde tem n, a gente coloca o nosso valorzinho aqui, né? Isso. 1 ao quadrado menos 1, 0. 2 ao quadrado? 4. Menos 2? 2. 3 ao quadrado? 9. Menos 3? 6. 4 ao quadrado? 16. Menos 4? 12. E 5 ao quadrado? 25. Menos 5? 20. 20. Então temos a nossa sequência aí. 0, 2, 6, 12, 20. Ah, mas essa sequência é dos números pares? Essa sequência é dos números múltiplos de 2? Não, essa sequência simplesmente ela é com base nessa lei de formação, é gerada uma sequência, tá bom? E nessa sequência nós temos uma particularidade legal. Se nós tivéssemos começado com o zero, nós teríamos 0, 0, 2, 6... Quase a Fibonacci. Fibonacci, né? Quase a Fibonacci. Verdade. Seria 0, começa com 0, tanto começando do 0 como começando do 1. Vamos lá mais um pouquinho? Vamos a mais uma prática, mais um exemplo, olha lá. Dada a lei de formação dos números ímpares, a n igual a 2n mais 1. Aí olha o detalhe aqui da lei agora. Com n pertencente aos naturais, determine os... Não, determine o, tá? Não é os, tá? Não, é no singular. Uhum. 18º número ímpar. E aí, a gente vai começar o nosso A1, já vai ser o próprio 1, né? Que é o primeiro número ímpar, né? Que é só esse daí. Mas ele quer só o 18º. Só o 18º. Só pra gente fazer referência que o A1 vai ser o primeiro, isso. 1, né? Então a gente vai fazer o A quantos? O A18. O A18. Né? Por quê? Porque eu quero duas vezes o 18 termo, o número 18 mais 1. Isso. Né? Então quem é o meu A18? Duas vezes 18? 36. 36 mais 1? 37. Então se você colocar essa sequência na prática aqui, você vai achar o 18º número vai ser o 37. É. Colocar todos os números ímpares, vai pensando aí. É só pensar, olha só. 1... 3, 5, 7, 9, já foram 5. 11, 13, 15, 17, 19, já foi mais 5, 10. Se você for fazendo até o 18º, você vai perceber que o 18º termo é o 37. E é para isso que serve a lei de formação de uma sequência, para você poder encontrar o termo que você quer sem precisar construir toda a sequência. Ai, que maravilha, hein? Só com... Já vou direto naquele que eu quero. Direto. Então vamos fazer mais um? Vamos. Dada a lei de formação, a n igual a 3n menos 2, com n pertencente aos naturais, determine o 28º termo da sequência. Ah, então... n pertencente aos naturais, mas vamos tirar o nosso zero. É, o zero não entra na contagem. Zero não entra, né? O A0 não participa. Então vamos começar pelo nosso A1. O nosso A1 ele vai ser com o nosso primeiro termo, vai ser 1. Mas aqui eu só quero o 28º, então eu já vou lá no A28. Isso. Né? Eu não preciso fazer calcular o A1, todos entendeu? Esses. Não. Então vai ser 3 vezes o N menos 2. Quem é o nosso N agora? 28. O 28. Então só preciso fazer uma vez e direitinho, né? 3 vezes 28? 84. 84 menos 2? 82. 82. Então, se você colocar em prática os elementos dessa sequência, quando você chegar lá no 28º termo, vai ser o número 82. O nosso A28 é o 82. E muito aí... legal, né? Muito prático, a gente já faz direto. Então, quando tem aquela fala, né? Aquela parte do conceito que diz
que a lei de formação acha todo e qualquer número da sequência, é isso. É a gente precisar do A do 28º termo, a gente ir direto nele, não precisar passar por todos os demais, né? Que é a grande vantagem, né, da sequência e recorrência. Na recorrência, eu preciso do outro. Então, eu tenho que ir achando de um por um, porque o próximo vai ajudar a achar o outro. Na sequência, não, na sequência, depois que eu montei a sequência, e aí um ponto importante. Você percebeu que em algumas situações nós excluímos o zero? Porque muda muita coisa. Por exemplo, os 5 primeiros números pares, se eu começar com zero, 0, 2, 4, 6, 8. Se eu não começar com zero, 2, 4, 6, 8, 10. Tem que ter cuidado desse detalhe. Mas, professor, aí na hora da prova, ele vai destacar. O N normal, eu uso zero. O N com asteriscos, eu não uso zero. Exclui o zero, né? Isso. Então, o exercício vai direcionar, tá bom? Fiquem tranquilos. Então, claro, né? A gente viu aí alguns exemplos. A gente fez, só que a gente fez construindo junto com vocês aqui, foram 4. Então, acredito que, né, isso está se tornando algo já mais no automático. E, claro, né, na hora das atividades de sala, é só colocar em prática esses mesmos modelos aqui, do mesmo jeito que a gente explicou. Isso mesmo. Certo. E quando a gente chegar lá na unidade 3, quando a gente falar de PA e de PG e falar de progressão, unidade vocês 3, já vão estar afiados aí. Unidade 3 lembra a reta final. A reta final, né? Em reta final, a reta final da aula é o nosso Brincando com os Números. Vamos lá, então. Qual é a perguntinha do Brincando com os Números de hoje? Ah, tá lançado o desafio. Existem 100 pares de cães num canil. Nascem 2 pares de filhotes para cada cão. Infelizmente, 23 cãezinhos não sobreviveram após o parto. Nossa, mas é muita gente, é um canil que produz, hein? Quantos cães restaram no total? Pegue a lei de formação, joga os valores, né, que temos aí e você vai descobrir. Atente-se aos detalhes, né? E aí você vai ver que para, né, nascem 2 pares de filhotes para cada cão. Então vai fazendo aí, elencando os tópicos mais importantes, vai, né, passando isso para a parte lógica, matemática, vai raciocinando aí, fica pensando, ah, será que tem pegadinha? Não, não tem pegadinha. Você lembra daquele lá que ele, com 7 irmãs, né, como é que é? É, um homem tem 7 irmãs, cada irmã tem uma caixa. Uma caixa, cada caixa tem 7 gatos. Cada gato, 7 filhotes. Nossa senhora, é muito gato, é muito filhote. Muita gente. Aqui já é muito cachorro, né? Então, 100 pares de cães num canil, nasce 2 filhotes para cada cão. Nossa senhora. Então já deu uma quantidade grande, né? E morreu apenas 23. Só 23? Só 23. Não, tudo isso. É porque são bem tratados lá, quase não tem. Não morre cachorro. Morreu. Muito, 23 é muito. É muito. Então tá, né? Juntamente com as atividades de sala, você tá desafiado a resolver o nosso teste de raciocínio, tá certo? Então, até lá!